Aos 10 anos, as estrias começaram a aparecer em Maria Luísa. Agora, com 12 anos de idade, ela tem vergonha de colocar roupas de banho por causa das manchas. Foi na micropigmentação paramédica que ela encontrou uma possível solução para o problema. A micropigmentação paramédica é mais uma especialidade que está surgindo no mercado. E o diferencial dela é que ela trata, né, ela cuida, ela camufla algumas cicatrizes, algumas situações que a gente não gostaria de ter no nosso corpo, né? Então a gente consegue resolver com a micropigmentação, ou pelo menos amenizar. O procedimento é feito apenas com prescrição médica. Existem algumas contraindicações. Pessoas com diabetes, tumores cancerígenos, HIV, queloides e hipertensos não podem fazer a micropigmentação. Nossos pigmentos são atóxicos, não causam nenhum tipo de alergia, todos têm registro Anvisa. Então, assim, é bem tranquila. Além de ser indolor, é tranquila. A única contraindicação é quem tem queloide, quem tem dificuldade de cicatrização, e diabetes, porque tem dificuldade de cicatrização. Grávidas também não podem, né? No mais, todas as pessoas podem fazer o procedimento. Para começar a micropigmentação, é necessário um preparo. O estudo da cor da pele do cliente é feito pela profissional. E, além disso, a região é higienizada e anestesiada com creme. Para cada tipo de pele, a gente faz um teste, né, e tem a colorimetria. Para o caso dela, eu já sei a cor. Mas a gente faz uma mistura, né? A gente estuda a colorimetria e faz como se fosse uma base da cor da pele da cliente. Estou misturando, né, as cores para fazer o mais próximo do tom de pele dela, certo? Eu vou fazer só um teste agora para ver se está certinho. Observe lá que está bem parecido, ó, com a pele dela, chega a sumir. E a Maria Luísa agora vai esperar os resultados e confessa que não sentiu dor durante o procedimento. Eu tava nervosa porque eu achava que ia doer, mas não doeu tanto. E agora, depois que fez? Aí a gente vai ver como vai ficar, pra aí a gente ver se bota um short ou não.